Ok, então vamos para as apresentações. Palhaço, esse é o senhor Nicolau, mais conhecido como Papai Noel. Eu não sou burro, eu sei quem é o Papai Noel. Só não sei por que ele tá aqui. Há muitas coisas que você ainda não sabe, palhaço. E o que tem pra eu saber? O que ele está fazendo aqui? O mesmo que você. Como assim? O mesmo que eu? Não faz sentido. Eu sei que estou aqui porque fiz muitas coisas ruins. Mas ele? Ele só faz o bem. As pessoas amam ele. Eu tenho certeza que não estamos aqui pelo mesmo motivo. É aí que você se engana. Vocês só estão aqui porque eu planejei tudo isso. Você está ficando louco. Você nem sabia que eu existia. Como você pode ter planejado isso? Logo, logo você saberá. Mas não tenha pressa, porque algo me diz que você não vai gostar nem um pouco do que vai ouvir. Seu maldito, você acha mesmo que vai conseguir me manter aqui por muito tempo? Mas é claro que não. Eu só vou te deixar aqui até que tudo esteja pronto. E depois disso, eu te libertarei. O quê? Até que tudo esteja pronto? Tudo o quê? E como assim vai me libertar? Se a tua intenção foi sempre me deixar livre, por que me prendeu então? Eu disse que te libertarei, mas não falei nada sobre você ser livre. Eu não tô entendendo mais nada. Os meus planos vão muito além do seu entendimento, palhaço. Mas logo, você verá com seus próprios olhos e entenderá o que eu estou falando. Você é um louco e ainda vou acabar com você. Você acha mesmo que pode me vencer? Não seja tolo, você só é um imortal, uma aberração, um ser sem propósito algum. Você mesmo disse, eu sou um imortal, você não pode me matar. O fato de você ser mortal não significa nada. Olhe pra mim, eu sou uma lenda viva. Você se tornou o que é há pouco tempo, mas olha pra mim, eu já nasci assim. Desde sempre eu tenho todo o poder sobre minhas mãos. Você é apenas um verme comparado a mim, mas eu darei um propósito à sua existência. Agora sai da minha frente. Você não precisa fazer isso. Me deixe sair daqui, por favor. Fique tranquilo. Em breve você também vai sair daqui. A sua hora vai chegar, Senhor Noel. Acalme-se e durma. Senhor, suplico teu perdão. O palhaço me enganou e eu deixei que ele escapasse. Me perdoe. Suplico pela minha vida. Eu já cuidei disso, Pigma. Aquele palhaço pode ser o suficiente pra te enganar. Mas a mim, ninguém engana. Sim, senhor. O senhor é a grande lenda viva, o imortal, o soberano mestre. E por isso suplico pela minha vida, pois sou apenas um pobre servo. Calma, Pigma. Eu vou poupar a sua vida. Ah, muito, muito obrigado, senhor. Prometo não decepcioná-lo outra vez. Então eu tenho mais uma missão pra você. E é bom você não falhar dessa vez. Qual é a missão, senhor? Ouça com atenção. Bom dia, papai. Bom dia, filha. Dormiu bem? Sim, papai. Ué, onde está a vovó? Ela foi no mercado, filha. Sabe como é a sua avó, né? Vai nos fazer comer até passarmos mal. Eba! Tomara que ela traga doce. Ah, com certeza ela vai trazer sim. Agora tome seu café e vá desfazer suas malas depois. Quando ela chegar, eu te chamo. Tudo bem, papai. Mas o senhor não vai tomar café comigo? Eu já tomei, filha. E você acordou quase na hora do almoço já. Agora vou assistir um pouco de televisão, até que tua avó chegue. Ah, tudo bem então, papai. Se passar desenho, o senhor me chama? Chamo sim, filha. Pode deixar. Olá, tenho uma notícia de última hora muito importante e também intrigante para você que me assiste nesse exato momento. Quem tem acompanhado os noticiários dos últimos dias, com certeza ouviu falar sobre o serial killer vestido de palhaço que cometeu assassinatos em massa em várias cidades do país e também do mundo. Hoje, pela primeira vez em um longo período, não foi relatado um assassinato sequer, tanto ontem à noite como hoje até agora. O que é surpreendente comparado à realidade que estávamos vivendo. Mas a pergunta que não quer calar é a seguinte: onde está o palhaço? As autoridades e as unidades da polícia descartam a possibilidade de que ele esteja morto, pois até agora não foi encontrado o corpo ou vestígios que os levem a alguma pista. Porém, eles continuam nos advertindo para que tomemos muito cuidado até que o caso seja esclarecido. Mas como assim? Eu pensei que ele tivesse morrido naquela noite. Aí ele aparece cometendo mais assassinatos e agora simplesmente desaparece. Não, tem alguma coisa muito errada nisso. Essa história está muito mal contada. O que será que ele está planejando? O que o senhor está planejando vai causar um imenso caos, senhor. E desde quando você se preocupa com isso, Pigma? Mas, senhor, tem certeza mesmo?
porque isso pode destruir uma grande parte da Terra. E quem falou em destruir, Pigman? Eu ainda nem te contei todo o plano, mas tudo que você precisava saber eu já te disse. Agora vá e prepare tudo. Estarei visitando o palhaço. E quando estiver tudo pronto, me chame imediatamente. Como quiser, senhor. Com licença. Isso vai ser a maior desgraça sobre a Terra. Ah, não acredito que voltou. Veio pra me soltar? Porque se não for pra isso, pode sumir da minha frente. Você é um verme muito marrento, mas logo vou dar um jeito nisso. Tá, pelo jeito não vai me soltar mesmo, né? Então veio aqui pra quê? Vim pra te contar uma bela história de dormir. Ah, eu não sou obrigado a aguentar esse teu sarcasmo. Por que não vai embora e me deixa em paz? Vim aqui porque imaginei que você quisesse saber um pouco mais do motivo de estar aqui. Mas, já que não está interessado... Não, espere! Ora, está interessado agora? Me diga logo, por que que eu estou aqui? Infelizmente você está fazendo a pergunta errada, palhaço. Mas como sou generoso, te darei mais uma chance. Do que você está falando? É simples, faça a pergunta certa e terá todas as respostas que procura. Ah, eu já sei o que perguntar. Estou ouvindo. Você disse que planejou tudo isso. Mas como? Muito bem, palhaço. Enfim, está entendendo as regras do jogo. Ah, pare de me enrolar e me responda logo. Como você se tornou no que você é hoje, palhaço? Eu fui injustiçado, acusado de matar uma criança. Mas não acreditaram na minha inocência e me queimaram até a morte. Mas por algum motivo renasci das cinzas e agora nada pode me matar. Mas o que isso tem a ver? Você disse que não matou aquela criança. Eu acredito nisso. Acredito também que não incendiou o circo naquela noite. É, eu era inocente. Mas espere! Eu nunca te falei sobre o incêndio. Contei apenas sobre a morte da criança. Como você sabe disso? Porque eu estava lá. O quê? Você estava lá? Mas isso não... Ei, espera! Foi você? Acha mesmo que meia dúzia de fogos faria um incêndio daquele tamanho? É claro que fui eu. Então eu era mesmo inocente. Eu pensava que mesmo sem a intenção de ferir alguém, eu tinha causado o incêndio. Mas foi você. Por que você fez isso? Eu precisava de uma alma cheia de ódio. Mas os humanos não tinham o suficiente. E vi em você uma grande oportunidade de mudar isso e transformá-lo em um ser totalmente alimentado pelo ódio e com sede de vingança. Mas e o Papai Noel? Ele não tem nada a ver com isso. E você me disse que nós dois estamos aqui pelo mesmo propósito. Como? Da mesma maneira que eu precisava de uma alma cheia de ódio, também precisava de uma cheia de amor. E os humanos também não tinham bastante. Mas a lenda conhecida como Papai Noel tinha o suficiente. Mas ele é totalmente o oposto de mim. Eu sou puro ódio e ele puro amor. E isso é perfeito. A fusão da luz e das trevas em um ser mortal e único, sob meu domínio pra sempre. O quê? Senhor, já está tudo pronto. Muito bem, Pigman. Leve o palhaço que eu cuido do Senhor Noel. Mas, senhor, ele pode tentar me enganar outra vez. Não dessa vez, Pigman. Bons sonhos, palhaço. Agora ele não é mais um problema, Pigman. Pode levá-lo. Sim, senhor. Hora de dar uma voltinha, velhote. Está tudo pronto, senhor. E o que você está esperando, Pigman? Faça logo! Ah, agora eu tenho tudo que eu preciso. Seja bem-vindo entre nós.